empreendedora. O programa de hoje está na cidade de Itaquaquecetuba, localizada a 40 quilômetros da capital, com cerca de 400 mil habitantes e 350 mil consumidores em potencial. É aqui que você vai conhecer o PicBoom, onde o cliente pode viver uma experiência de explosão de sabores. Bom, este é o Adenir Ribeiro. Adenir, é um prazer estar aqui. Obrigado. Conta pra gente, antes da PicBoom, o que é que você fazia? Então, tanto eu e minha esposa, trabalhamos no ramo financeiro. Eu era gerente financeiro, ela também, mas trabalhamos nesse ramo de restaurantes. Então vocês trabalhavam gerenciando no ramo financeiro de um restaurante? Isso, exatamente. Mas como empregados? Como empregados, CLT. Então nós vimos tudo acontecer, conseguimos gerenciar os números e tal, e isso nos deu uma facilidade, conseguimos vislumbrar uma possibilidade de ter nosso próprio negócio no futuro. E como que foi dar esse primeiro passo? Da onde surgiu a ideia da PicBoom? Então, a ideia do PicBoom, na verdade, veio da possibilidade de a gente ter a nossa liberdade financeira, né? E deixar de ser empregado, né? Então, assim, a gente sempre teve isso em mente de empreender e sempre buscar informações na internet, YouTube. Então, a gente via isso, assistimos muito programas de TV também. E aí veio a ideia de criar o PicBoom, ter um próprio negócio. Certamente, ao dar o primeiro passo, você encontrou dificuldades. Você consegue elencar pra gente quais foram as principais delas? Então, como eu mencionei, você ter fornecedores confiáveis, porque crédito no mercado, né? Você ter know-how necessário para que você... É uma coisa de restaurante que você precisa ter tudo legalizado, seja a vigilância sanitária, seja as guias junto à prefeitura. Então, assim, as autorizações da prefeitura. Então, assim, tudo é muito mais complicado quando você está iniciando. Isso também envolve custo, né? Então, assim, para a gente foi uma das mais difíceis. Eu acho que foi a parte de seja a regulamentação da prefeitura, seja a parte financeira, que também pesa muito, e a parte de produção ali, de você fazer a produção andar, fazer a produção girar. É uma dificuldade bastante significativa quando a gente está iniciando. Adenir, e o que te ajudou nesse processo para você chegar nesse modelo de negócio? Então, Mari, a gente buscou muita informação, até junto ao Sebrae, né, que hoje é referência, né? Seja em plataformas virtuais, cursos presenciais. Então, assim, buscamos muito, bebemos muito dessa fonte, de ir no site do Sebrae, olhar os tutoriais no YouTube, né, que envolve o Sebrae também. Então, assim, a gente bebeu muito dessa fonte para chegar no modelo e ter os processos alinhados junto com o que é passado pra gente, né? Através dos cursos, através dos vídeos, a gente aprendeu muito. Eu vejo que vocês também trabalham o marketing da empresa de uma forma bem legal. Como é que vocês chegaram nisso e vocês colocam em prática? Então, na verdade, assim, depois dos processos estando prontos, as coisas estando alinhadas, a gente teve a necessidade de que as pessoas conhecessem o PicBoom, né? Então, no começo, como nós estamos situados num bairro, e não é no centro da cidade, então, assim, a necessidade de um marketing se fez muito presente pra gente. Então, a gente foi atrás de ajuda nesse quesito também, vimos que era necessário e aí contratamos uma empresa que nos auxilia até hoje, está com a gente desde o início e que deu uma alavancagem muito grande no nosso negócio, nos ajudou muito, sendo pelas redes sociais, ajudando a gente na montagem do nosso próprio negócio, no visual também. E é claro que, como todo empreendedor, você não parou por aqui, né? Você ainda vislumbra outros negócios que também inclui a sua esposa. Com certeza. Conta pra gente como é isso. Então, o nosso negócio hoje, nós enxergamos muito além do que nós estamos aqui hoje vivenciando. Ou seguir abrindo outras filiais, ou quem sabe no futuro uma parte de franquias, abrir para franquias também, estamos estudando essas possibilidades. E graças a Deus, tudo tem andado muito bem. Hoje nós temos um diferencial no nosso negócio, que além dos lanches que nós servimos, tal, as barcas de açaí, nós temos as nossas sobremesas, que são especiais também, são diferenciais nossos. Hoje nosso cliente vem, faz fila para comprar nossos doces, então um ponto positivo também para minha esposa em relação aos doces, que são maravilhosos. Para falar sobre isso é diretamente com ela, que é especialista, né, Adenir? Com certeza. Então vamos lá conversar com ela? Vamos sim.
Roberta, eu estava gostando muito ali do bate-papo com a Denir, mas confesso que estava ansiosa por esse momento aqui com você. Afinal, você é responsável por essas delícias aqui atrás, né? Conta pra gente como é que surgiu a ideia de vocês colocarem isso no PicBum. Então, Mari, na realidade, nós sentimos a necessidade, né, de trazer algo diferente, tipo um plus, assim, pro PicBum, né? Então, a gente foi atrás de sobremesas diferentes, coisas que não tinham aqui na região. E a gente trouxe essas novidades, são várias sobremesas diferentes, a gente foi e acabou fazendo sucesso, né? O pessoal gostou, a galera gostou bastante e tal. Fala pra gente como é que você se especializa nisso pra poder oferecer o melhor pro cliente. Sim. Então, realmente, a gente procura o melhor mesmo para o cliente, porque a gente viaja, chega a viajar até outros estados em busca de cursos, de novidades, muitos cursos online, pela internet, cursos presenciais também. Roberta, é claro que você participou aí do ponto inicial do PicBum. Como é que foi deixar o emprego fixo e arriscar num negócio? Olha, foi bem desafiador, porque como a própria Dani já disse, no emprego fixo você tem toda a segurança, né? O salário no final do mês, você tem toda aquela segurança que você já sabe que vai ter, a certeza que vai ter. E no, quando você vai empreender, não. É como você pular de um precipício, né? Uhum. Então, mas eu queria ver o que tinha do outro lado do muro me esperando. Então, eu sentia essa necessidade. Eu falei, eu preciso ver o que tem do outro lado do muro me esperando, né? Pode ser que seja coisa boa ou pode ser que não seja, mas eu preciso arriscar. De que forma esse negócio transformou a sua vida? Ah, transformou a minha vida em diversos sentidos, né? Eu me sinto uma pessoa muito mais forte, muito mais corajosa. Hoje em dia eu consigo aconselhar outras pessoas que estão começando, porque nós erramos muito, né? Então até onde aonde a gente chegou hoje, a gente errou muito, a gente chorou muito. A gente teve vontade de desistir, sim, entendeu? Mas a vontade de empreender era muito maior e essa vontade passou por cima de todos os obstáculos. E graças a Deus a gente chegou até aqui hoje. Então vamos lá encerrar o nosso bate-papo com o Ademir, porque eu tô ansiosa também pra depois provar essas delícias aqui, tá bom, sim, Roberta? Claro. Vamos lá? Voltando aqui ao nosso bate-papo, como é que você faz pra encantar o seu cliente? Então, Mari, a gente sempre busca levar o prato com uma experiência diferente pro cliente, né? Quando nós elaboramos um prato, a gente sempre tenta dar algo a mais, né? Não sendo um produto a mais, mas um prato bem elaborado, bem diferenciado. Para a gente, esse é o nosso principal diferencial. E já que vocês vislumbram aí muita coisa para o futuro, como é que vocês se veem daqui 10 anos? Olha, daqui a 10 anos, nós vemos uma empresa mais forte, né? Com uma estrutura muito melhor e, se Deus quiser, com um crescimento bem estruturado também. Adenir, dá uma dica para quem quer começar a empreender. Mari, além do empreendedor, né, e buscar ajuda, seja no Sebrae, que ajuda muito, seja nas plataformas virtuais, sendo um curso, né, até mesmo os cursos que eles prestam, as orientações que nós fizemos também, a pessoa tem que ter muita persistência também e não desistir. Esse é o principal a dica que a gente dá para o novo empreendedor ou quem já está empreendendo. Obrigada por ter compartilhado a experiência de vocês com a gente. Fica a dica aí para você que quer começar a empreender e até mais um Bate-Papo Empreendedor.